Flamengo, né? É muito importante isso aí, gostaria que fosse mais frequente esse evento. É importante você ver aqui, o público está aqui, todo mundo jovem, juventude, né? Participando ativamente. Eu queria parabenizar aqui o Paulinho, que está na Casa da Cultura lá, e toda a sua equipe, que estão vendo esse evento, é muito importante. E lembro do tempo que a gente estava aqui, né? O troféu também. Perna de pau, contra o Lais, a penalidade do Lais e a Cezanne aqui, um fundo muito grande, lotado isso aqui, são todos eles que é hoje. E lembrando que é um tempo muito bom, e voltando aqui depois dos eventos de promoção, está voltando aquela incentivo das pessoas que participaram do salão, futebol de campo, torneio, segurando o pessoal do interior, é muito importante isso. Lembrando você está jogando bola, mas infelizmente o joelho não permite mais, então aqui nós estamos prestigiando, né, colaborando com isso aí, torcendo para essa equipe, essa juventude aí. Muito obrigado.